Hello, hello, Domstarvianos. Aqui é Bruno System com mais um episódio da nossa série com o novo WX58, episódio número 59. Vou deixar uma playlist com todos os episódios da série, então vamos continuar nossa aventura. Episódio de hoje, pessoal, quero mexer com plantação novamente, fazer uns legumes gigantes aí que eu não tenho, mas principalmente, além de tudo isso que nós iremos fazer, que nós já fizemos aqui, vamos fazer nas cavernas. Pra quem não conhece, dá pra fazer nas cavernas e acontecem umas coisas lá que são parecidas com a daqui. E será que eu consigo trazer o legume gigante de baixo para cima? Veremos tudo isso a seguir nos episódios, que na verdade é esse episódio. O que nós precisaremos? Eu vou levar um pouco de pedra. Vou levar um pouco de flint. Peraí, deixa eu colocar aqui um pack. Isso aqui tem 3 dias para estragar. Não queria não, mas vamos lá. Eu não vou ficar pegando isso aqui depois, né? Deixa aqui então. O que mais nós precisamos? Pedra flint. Um pack de flint. Temos madeira. Temos palha, mas se precisar, nós temos corda. Então, vamos levar mais um pack desse. Outra coisa, a semente, é claro. Coisa importantíssima. Levar um pack de 40 aqui de semente de pimenta. 14 desse. Só que assim, eu tenho semente de batata. Batata não gosta do verão. O que será que nós temos aqui? Onion, garlic. Onion e garlic, eu acho que eu já tenho um lá gigante. Ah, esse aqui é bom. Esse aqui é bom. E o último pacote, que era? Barnacle nigiri. Ah, tá. São os pratos que eu fiz com os barnacles. Você, né, filho? Vamos ver o que você tem aqui. Tomate. Olha só, vai dar pra fazer uns trem bom, viu? Gostei de ver. Quase tudo estragando? Tá, mas dá pra fazer uns trem muito bom, hein? Aqui de cima eu só vou levar uma coisa, que é o nosso regador. Poderia fazer um regador novo, mas não, né? Vamos usar esse aqui mesmo, aqui, ó. Esse aqui é bom, dá pra fazer tudo que a gente precisa. Wambamande. Wambamande, pode ser também, viu? Ou uma Pomflute? Não, já tem um Wambamande aqui. Deixa eu ver. Ah, outra coisa, o chapéuzinho. Pra gente ver como é que tá as coisas. Ó, nós temos pimenta. Pimenta gosta de manure. Manure perfeito. Dá pra fazer combinação também, tomate com pimenta. É bom. Outra coisa que nós temos bastante, melancia. Melancia gosta aqui de composto e gosta de manure. Outro que nós temos ali é alho. Alho, eu não sei se eu tenho gigante. São coisas que eu não me recordo, mas é tão fácil olhar aqui. Ah, eu tenho alho e cebola. Só falta mesmo o tomate em si, que eu nunca coloquei aqui. Será que tem cinzas no baú? Eu acho que tem. O que mais eu tenho aqui é cinzas. Então tá bom. Vamos pegar aqui. Eu quero fazer um negócio de composto, se precisar. O pessoal sempre cai aqui, ó. É só pegar com jeitinho. Não tem erro. Começou a estação, hein? Verão. Verão brabo. Estamos aqui mesmo. Pega um pack de garrafinha. Nunca tive tanta garrafinha na vida. E olha que eu deixei muitas garrafinhas por aí. E o pessoal tem agonia quando eu deixo garrafinhas por aí. Na verdade, o pessoal tem agonia de tudo. Se eu fosse fazer tudo pra não deixar o pessoal de agonia, aí eu não seria eu. É um local bom pra fazer, viu? Tem essa luz. Deixa eu ver. Aqui. Tem um local de grama que sempre bate luz. Eu não sei se é esse aqui. Deixa eu ver. É uma hora do dia que bate luz. Eu acho que é essa aqui mesmo, ó. Como é que eu sei? Porque não tem nada aqui e tá transmitindo luz. Tipo esse. Ah, aqui, esse raiozinho assim, ó. Então o trem vai ser aqui. Bora começar a fazer os trecos. Primeiro eu vou limpar toda essa área. Aí depois a gente faz isso. A pergunta que o pessoal deve perguntar: Bruno, tem como trazer aquele bichinho lá que conversa com a planta aqui pra baixo? Na verdade eu nunca testei, mas não tem por que fazer isso. Porque o bicho aparece aqui embaixo. Exatamente. Ixi, faltou um monte de coisa aqui, mas tá bom pra mim, ó. Vamos começar a confeccionar coisa.
Nós precisamos, primeiramente, fazer o coisa da terra. Três tabuinhas e duas cordas. As cordas, as três tabuinhas. Três. Fechou. Olha só, a verdade não cai no chão mais. Com um desses dá pra fazer o coisa? Não. Quer dizer, dá, mas eu quero fazer com mais. É claro que eu vou colocar um solzinho também. Então não tem probleminha não. Solzinho, vou até deixar aqui já, senhor. Aqui. Outra aqui. Maravilha. E sanidade. Vambora. Essa coisa de planta na caverna eu fiz só uma vez em série. Na série do Together. Ah, um inscrito deu uma ideia muito boa. Não sei se eu vou conseguir. Ele falou assim: Bruno, por que você não acaba a série do WX78 no episódio 78? É uma grande ideia. Mas será que eu terei conteúdo até lá? Sim, tem bastante coisa que eu não fiz ainda que eu posso fazer, mas também tem o interesse do pessoal. Porque o pessoal não tá deixando like. Se o pessoal não deixa like, o pessoal tá perdendo interesse na série. É sério. Porque se eu solto um episódio, primeiro episódio, agora, o episódio bate quase 300, ou às vezes passa de 300 likes. E a sériezinha não tá chegando a 100. A parte ruim é que vive caindo meteoros aqui, ó. Essas pedrinhas. Claro não, né? Chuva de pedras. Não, aqui. Aqui, ó. Como o negócio vai ser um pouco demorado, faltou uma caquinha de Gloomer. Será que eu passo lá pra pegar a caquinha de Gloomer? Olha, às vezes eu tenho que passar. Eu vou passar lá pegar e tenho que pegar Manor. Ah, outra coisa que eu não fiz também foi esse aqui. Isso mesmo, faz um monte. Será que tá tendo? Eu nem sei se eu vou usar, pra falar a verdade, mas o que eu queria fazer, eu queria. Olha tanto. É o tanto de kelps. Fechou. Que coisa linda. Vai ser difícil aguentar esse barulhinho. Tá bom, vem pra cá. Rafinha. E cinzas, pode ir embora, que tem um monte lá em cima. Até pensei em fazer mais aqui, mas acho que tá bom só. Só dois desses. O que eu preciso lá de cima? Eu preciso do caca do Gloomer, porque eu preciso preparar a terra antes de plantar, né? Que é importante. E eu preciso do manorzinho, que é pra outra coisa. Se bem que eu preciso mais da caca do Gloomer mesmo pra preparar a terra, porque o manorzinho. Eu vou trabalhar tomate com pimenta. Se eu não me engano, são dois de tomate e um de pimenta. Manure. E caca de Gloomer. Perfeito. E vem cá, caca de Gloomer. Vamos colocar ali. Porque senão vai queimar tudo minhas coisinhas. Queimar no sentido assim, secar, né? Porque não tá pegando fogo. Pode secar todas minhas coisinhas aqui, ó. Trinta e sete pontos. Beleza. Vambora, que a gente ganha mais. Eu planejei esse vídeo aqui pro verão, porque o verão é um pouco chato lá em cima. E tem um anti-lie ainda, hein? Bom, mas o anti-lie vai derrubar pedra. Pedra nem é tão ruim assim. Lá em cima ele quebra, aqui embaixo ele derruba pedra. Primeiro, vamos ver como é que tá a terra. Olha, tem azul, tem um pouco uma coisinha. Ah, acho que só uns tapinhas aqui. Aí, só pra aumentar um pouquinho de cada, porque a caca do Gloomer dá um pontinho de cada. Pronto. Agora já posso plantar nossa pimentinha junto com o tomate. Eu tenho que descobrir qual que é qual. Aqui tem nosso tomate. A melancia que vai estragar em um ponto uma coisa. Vamos colocar aqui, ó. Uma fileira de pimenta. Pra você deixar ela gigante. Tem mais essas coisas aí em cada estágio, conversar, regar, adubar, cada planta agora do nutriente
E além disso, tem que ter no mínimo 4, tem que estar em família, que é o mínimo 4, tem que estar na estação que elas gostam. É muita informação, mas vale a pena. Outra coisa que é maravilhosa, que você evita tacar nutrientes, é colocar elas em grupo. Tipo, tem combinações que vocês podem fazer que vocês não precisam do bar, porque a planta ela dá nutriente para a terra e tira. Quando você combina a combinação perfeita, você não precisa disso. Cadê o ambiente? Olha, vou conversar. Tem itens que conversam pra gente. Perfeito. Agora eu vou molhá-las. Um, dois, três, quatro, que é o mínimo. Eu estou usando um solzinho aqui, porque solzinho aqui sumona. Ele sumona não, ele simula. Acho que essa é a palavra correta. Ele simula a luz do dia. Enquanto ele estiver aí, a planta vai crescer normalmente. Ó, tá aqui, tá tranquilo. 17. Eu tenho que ver o que a melancia gosta. Tem uma combinação perfeita pra melancia, mas eu não sei se eu tenho os ingredientes. Eu vou olhar lá. Quando eu falo olhar lá, eu vou olhar o vídeo do meu amigo Messi. Porque o Messi aí fez uns vídeos muito bons, que eu mesmo não fiz porque eu sempre olho dele. Acabei de ver que eu precisaria de cebola e eu não tenho cebola. Então a gente vai plantar normalmente. Lembrando que temos que fazer o coiso. Preparar a terra. Eu acho que eu vou trabalhar com essa aqui, na verdade. O que que a melancia gosta? Eu vi que ela gosta de dois coisos. Ela gosta de dois coisos? Eu acho que eu consigo com caca de goma. E se não ficar gigante, a gente dá um jeito. Faltou uma coisinha. Bom, beleza. Aqui tá tranquilo. Agora vamos molhar. No verão a gente precisa molhar muito. Um, dois, três, quatro. E outra, você tem que conversar com a planta pra ver se ela tá feliz. Usa o chapéuzinho aí, que dá bom. Perfeito. Agora falta conversar com você. Por que que o item não fica no meu inventário? Você pode ficar parado também, assim, ó. Mas é mais legal ficar andando. Melancia, conta pra mim o que que você precisa. Ih, eu nunca marquei a melancia gigante. Ela gosta de composto e ela gosta de manure. Composto e manure. Fechou. Aqui então, ó. Um. Dois, um, dois. E vamos ver se a planta tá feliz. Tá ótimo. Essa é a frase de uma planta feliz. Para o WX. Tá vendo aqui que o mod é um mod, tá, gente? Não é coisa do jogo. O mod tá mostrando estresse. Por quê? Pra planta crescer gigante, ela não pode ter mais que um ponto de estresse. Existem muitas coisas que faz com que a planta ganhe esse estresse. Uma delas é não molhar, não conversar e não adubar. E tem também a coisa de não estar na estação correta. O que pode conversar com a planta? Coisas que façam som. Berrante, panflute, esse item, a conchinha. E tem a mosquinha que faz por você. Tá tranquilinho aí? Qualquer coisa eu vou lá em cima. Ah, essa pimenta aqui eu vou fazer ela do jeito normal, ó. Do jeito mínimo pra se ter algo gigante. A outra coisa que deixa a planta com estresse é se nascer uma praga perto dela. Ela tá nesse estágio assim, ó. Segundo estágio. Nasceu uma praga. Se eu não tirar a praga até ela ir pro terceiro estágio, quando ela for pro terceiro estágio, ela já ganha esse estresse. Vamos ver a planta, como é que ela tá aqui, ó. Tá ótima. Vamos lá então, deixar a planta gigante sozinha. Nós precisamos de 4 no mínimo, que elas estejam próximas. De preferência sendo um quadradinho, ó. 4. Nós vamos conversar com ela perto no barra de espaço. Qual o erro que eu cometi? Eu não coloquei um adubo na terra para preparar a terra. Perfeito. Outra coisa que nós precisamos regar. Depois que você vai aprendendo de estágio em estágio para ir preenchendo o seu álbum de figurinhas,
Você descobre que ela precisa muito de maner. Então, nós vamos colocar aqui, ó. Um, dois, três. Eu vou colocar quatro. Porque em cada estágio eu consigo colocar quatro tranquilinho. Caraca, velho. Eles mudaram de estágio. Que coisa linda, velho. Barulhinho é muito bom. O alho também dá pra fazer em qualquer estação, tá? O alho é o único que dá pra fazer em todas as estações. Porque ele gosta das quatro estações. Ele é muito fã da Sandy Júnior. Por essa vocês não esperavam. Nem eu. Molhei ela. Eu vou tacar nossa caca aqui, ó. Porque tem os pontos que ela precisa. E agora eu posso conversar. Como eu não quero ficar conversando com ela, deixa esse aqui que conversa. Essa planta está feliz? Ela está gostando? Gerou estresse? Falta alguma coisa? Clica nela. Ótimo. Perfeitinho. Essa aqui está quase. Tá sem estresse também. E aproveitar e já vamos conversar. Porque essas plantas aí tá precisando conversar. E essas aqui que estão em combinações? Tá zero estresse. Perfeito. Ah, essa aqui também subiu pra segunda coisa, né? Vamos lá então. Mais adubo. Um, dois. Três, quatro. Gente, lembrando que eu não tenho noção de quanto que eu preciso. Eu sempre faço para não sobrar, para não faltar, na verdade. Caraca, olha que coisa linda! É a melhor parte. Não vou precisar de nenhum deles. Por quê? Porque isso aqui é fórmula. Isso aqui é fórmula, esse aqui é manure e tem o composto que a gente tem lá em cima bastante. Também não precisa. Lindo, olha isso. Depois que eu usar o coisa também eu consegui a garrafinha de volta. Então, isso é bom. Ah, aqui ó. Nossa, aqui tá seco pra caramba. Isso aqui crescer sem molhar já gera estresse. Perfeito. Um, dois, três. Não, falta o terceiro. Ah, gente, ó. Em cada estágio que você tiver, você pega o seu chapeuzinho. Eu sei que eu tô usando o chapeuzinho avançado. Mas tem uma versão antes dele, que é essa aqui, ó. Esse aqui é o simplesinho. Depois desse eu consigo fazer o avançado, que é o que eu tô. O avançado, ele é bom porque eu consigo ver na terra o que tem. E em cada estágio, você coloca ele e clica na planta. Um lado conversa e o outro você ganha a informação do coiso. Perfeito, rapidinho e eficaz. Um, dois, três. Aquele não precisa de adubo, mas esse precisa. Mentira, está demorando um pouquinho, né? Não. Caquinha de Gloomer. Eu acho que essa caquinha de Gloomer aqui tá pouca. Eu não sei por que que eu tô tentando deixar gigante isso aqui, sendo que não vai dar. Deixa eu ver. Mas não gerou estresse ainda. Não gerou estresse? Então esse tanto de caca de Gloomer que eu tô entregando tá funcionando. Senão já teria gerado um monte de estresse. E o pior é que eu vou ter que ir lá em cima pegar mais caca de Gloomer. Ou eu posso pegar a manure e o outro item que ele precisa. Qual que é o outro item que ele precisa? Melancia, vamos lá. Ele gosta de manure e gosta de composto. E devolve fórmula pra terra. Ó. Tá indo pro outro estágio já. Essa aqui, ó. Aqui é o penúltimo estágio já. Então eu vou aproveitar e vou lá correndo. De novo. Plantio fechadinho. Nós precisamos agora de um pouquinho mais de caca de Gloomer ali, se tiver. E vou levar o composto. Pega a manor. Ó, essa aqui é a máquina que faz composto, gente. Ó, vou até pegar daqui já. Já tá cheio. Taca coisas aí como graveto, grama, coisa podre. Rambete velho. As coisas aí vira tudo. Tem mais composto aí. Mais caca de Gloomer. E tem aqui um pouquinho de manorzinha.
Fechou. Vambora. Será que minhas coisas aqui estão... Olha, a pimentinha já cresceu. Ih. Caraca. Deixa eu ver aqui. Gerou estresse? Não, não gerou estresse, não. Olha a pimentinha crescendo. Ah, o solzinho acabou. Então continua a crescer, né? Beleza, continua a crescer. Independente do meu solzinho. Mas eu vou fazer porque eu gosto de ficar iluminado. Pimentinha aqui também. Preciso fazer uns coisas. Tá, essa aqui já deu bom. E agora, o que eu faço? Rápido, vamos conversar. Alguém tá precisando de conversa aí? Ah, tá vendo essas plantas aqui, ó? Elas não estão conversadas. E mesmo assim elas cresceram gigante. Aham, era isso que eu tava esperando, gente. Sim, nosso bichinho consegue vir pra cá. Na verdade, nasce boss aqui. Você acha que eu vou ficar esquivando de você? Pronto, a mosquinha lá de cima e a mosquinha aqui de baixo. Perfeitinho. 2, 3, 4. Talvez tenha gerado estresse. Pior que não gerou estresse. Beleza. Então volta a regar então. Cadê o regador na minha mão? 1, 2. Essa melancia também vai chegar gigante agora. Ó, o monstro da sanidade. Deixa eu trabalhar aqui, filho. Peraí. Ai, esses bichos. Não sei também porque eu não tô com esse track na cabeça. Caraca. Cresceram todas gigantes. Tô ficando bom nesse negócio de plantação gigante, hein. Perfeitinho, melancia tá quase lá. Ah, melancia gigante. Coisa linda. E esse aqui também tá indo pro outro estágio. Eu ia plantar um alhozinho. É claro que não vai dar tempo pra esse vídeo. Mas... vamos plantar aí. Aí o bicho chegou. Vem cá. Batalhinha. Enquanto melancias crescem lá no fundo. Ao fundo. Calma. Perfeito. Eu acho que vai crescer tudo, viu? Eu pensei que era pouco. Vocês viram que eu coloquei aqui, ó. Em um cantinho que tem 9 melancias, eu coloquei 2 cacas de Gloomer. E deu bom pra caramba. 100% melancia gigante. Calma aí, também. 100% também não, né? Vamos deixar aqueles dois crescer ali e eles decidem se são ou não são 100%. Mas a pergunta aqui é, a segunda pergunta. A primeira é, tem como vir o boss aqui embaixo? Tem como ter uma mosquinha aqui debaixo? Tem. A segunda, tem como levar isso aqui pra cima ou eu vou ter que quebrar? Resposta é, eu não sei. Eu acho que leva assim, não tem por que não levar. Ó, uma melancia. E eu acho que foi 100%, viu? 100% das coisas que eu plantei cresceram gigante aqui. Só falta essa aqui falhar comigo. Tá bem molhado. 1, 2, 3, 4. Tá bem regado. Conversado. E o que mais? Bom, se bem que eu não preciso mais. Ali eu precisava. Porque a mosquinha vai fazer serviço pra gente. Você vai me entregar 100%? Só faltam 2 pra ser 100% o negócio. Ficaria muito triste se esses dois não ficassem 100%. Um jogo. Só um para bater 100%. Então não teve estresse. Por quê? Porque eu molhei em cada estágio. Teve adubo em cada estágio. Foi conversado em cada estágio. Não queimei a planta. Não teve praga ao redor. Então foi tudo 100%. Tira um. Tira dois. Coloca você. E depois eu... aqui tem um ciclo de vida. Eu falo, depois eu faço ciclo de vida, mas também é o grande. Beleza, não tem problema não. Só preciso de energia pra funcionar esse treco. Energia a gente tem bastante.
E agora, Bruno, você vai ficar aí sofrendo? Não, sem sofrência aqui não. Aqui, ó. Perfeito. Acho que é um pra cá. Isso. Ih, não era um pra cá não, hein? Beleza, ficou um torto. Eu vou ter que pegar mais madeira. Tá, beleza. Parabéns pra você, Bruno. Não tem problema não. Eu achei que eu tinha colocado um cantinho, mas eu coloquei nada. Pronto. Maravilha. Nós vamos pegar o nosso bífano, porque é ele que vai trazer os trem. Ah, tá. Ganha mais um pontinho aí. Pra cá, pra cá. Cela. Tem coisa pra alimentar o bicho. Ele aceita semente? Se aceitar semente, tá bom. Eu não lembro, faz tempo que eu não entrego nada pra ele. Que eu nem sei dizer. Ó. Não aceita nada. Caramba, até aceita, né? Obediência tá pra cima. Coloca a cela. E vambora. Como é que faz pra descer com o bífalo? É só pegar o sino, descer dele e já era. Carrega o coiso. É, daqui ali já é uma distância boa, que eu não quero ficar levando assim nas costas, não. Vem aqui. E vambora. Deu certo. Funciona também com a pedra do Antlion também. Não me derrubou. Isso é bom, viu? Não derrubar os amiguinhos é bom. Próximo. Tomatinho. Sobe no bífalo. Vem até aqui. Pega. E já era. A mosquinha tá conversando lá. Só não vai ficar gigante porque eu não adubei e também não reguei. Embora. E nossa última aqui é a melancia. Eu acabei de fazer todas gigantes? Não, tem algumas que eu não fiz ainda. Vem cá, bífalo. Mas como romã. O romã eu fiz. Nem lembro qual que eu não fiz, mas eu acho que eu não terminei não. Valeu, bífalo. A gente se vê lá em casa. Perfeitinho, bífalo. Eu vou colocar esse aqui. É de tomate. Vai ficar no lugar errado. E aqui. E o tomate aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Faltam 3. Bom, pessoal, o episódio de hoje já ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Aí antes, queria agradecer nosso grande amigo Leandro Gomes por mais um mês dando aquela força, naquele apoio pra gente. Leandro Gomes, tamo junto demais, viu? Agradeço pelo suporte. É nóis que avô, bruxão. E agora, a camarreta. Pode vir o quê, Bruno? Três sementes e duas frutas. Legumes, no caso. Ou três legumes e duas sementes. Sempre vem cinco itens ao quebrar essa coisa. Se você quiser manter ele para sempre desse jeitinho assim, você na balança passa cera. Tem essa cera aqui, ó. Esse coisa aqui, ó. Feito com colmeia. Ou, se você quiser que dure mais tempo porque você tá sem espaço, tire da terra, aqui ó, na terra plantada ele dura 24 minutos. Era mais, mas passou um tempinho, então ficou 24 minutos. Ao tirar, fica o quê? 24 passa a ser 40 dias. Então, eu tenho 40 dias para poder quebrar esse coiso. É isso. E a melancinha, só pra mostrar aqui mesmo. Boa. Agora sim, pessoal. Até a próxima. Falou! Nosso alho cresceu.